Aí vem você dois pra dentro aí, do mar. O Carlito passou logo na frente dele. Eu digo, rapaz, o cara vai na frente do tarado dele. É. Ela disse, tá tarado. É. E aí o outro pulou na frente dele. Eu digo, o diabo que vai entrar nem perto do juiz agora no mar. É. Tá vendo? Eu digo, tem tarado. Tá doido. Ele come até o diabo. Eu já perto do país lá, né? Vai chegar ele, rapaz, porque lá pra trás não anda mais comigo, não, porque disse que tava tarado. Bora punhar ele. Bora chegar perto. É, mano, eu tenho o costume de vir de lá pra cá, não daqui pra lá. Daqui pra lá eu tô estranhando a porra do percurso. Sabe quando tu tem o GPS perto que vira? Pra voltar, não tem areia, é todo tempo assim, ó. Pode estar enlameado, mas é desse jeito aqui. Pissar. Olha lá, deve ser uma tal de pouco. É 9.000.
por aqui. Bora, acabou. Yeah.
No verão, tem uma cova aí de uma criança que cai água. Aí tem um monte de gente passando pra ficar perto do fundo da água da, dessa cova de que passa no lugar que tá doendo. Passa a dor. Aí tem gente que pega, moe a cabeça. Tem um monte de gente aí, cachorro. É mesmo? E daí? Porque no verão aí é seco pra correr. É o único turno que fica faltando água. Aí o pessoal pega, junta aquele copinho d'água e passa na toma. Junta que tá doendo. Toma também. Na cabeça. Rapaz, ainda não vi ninguém falando que tomou, mas já deve ter tido. Entendeu? Aí eu não sei se é, o cara tem fé, né? Que aquilo ali cura. Aí disse que antes de chegar em casa já tá, não tá mais doendo. Mas é aquela pessoa faz. Ele acredita naquilo ali. Tá.